Sabe aquela camisa de futebol top, de qualidade, que você sempre quis ter, mas é muito cara? Agora você pode tê-la por muito menos do que imagina. Isso mesmo, acesse o link na descrição e descubra como importar. O Cristiano Ronaldo já marcou um golaço aí no primeiro tempo no jogão entre Manchester United e Tottenham, ou Tottenham e Manchester United. Antes de eu mostrar o lance aí pra vocês, galera, não esquece de se inscrever no canal e também deixar aquele likezinho. Primeiro tempo veio aí morno, mas eu acredito que o segundo tempo vai pegar fogo. O Bruno Fernandes deu um tapa, eu vou deixar passando o vídeo aí pra vocês, olha aí. Deu um tapa top demais e o Cristiano Ronaldo meteu o golaço, pegou a bola de primeira. Aquela bola que vem assim lá de trás, ele vem como... Puf! Caixa! Caixa 1-0 pro Manchester United, diferente do último jogo aí que até no primeiro tempo já tava 4-0 contra o Manchester United. No jogo contra o Liverpool, agora já tá 1-0 para o Manchester United no jogo contra o Tottenham. Vamos ver aí como é que vai ser esse segundo tempo, se o Cristiano Ronaldo vai marcar mais algum gol, se o Manchester United vai vencer ou o Tottenham vai empatar ou virar a partida. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa o likezinho e também se inscreve no canal. Tamo junto, família, falou e até o próximo vídeo.